Tá legal. Meus amigos, amigas, parentes, todos aqueles que conviveram conosco, no momento em que a gente passou e ainda passa até hoje pelas novidades, pelas coisas que criamos, pela nossa vida, família, emprego, trabalho, todas essas coisas, é um dia de muita alegria a gente poder estar aqui contando um pouco dessa história. Eu vou começar me lembrando de quando eu tinha meus 14, 15 anos de idade, e que acho que o lado esquerdista batia no sangue, e eu ia ouvir o Newton Mendes Garcia em cima de carroceria de caminhão, e eu lá ouvindo o Newton falar aquelas coisas que a gente se sentia muito feliz e queria que aquilo acontecesse. Por razões profissionais, eu tomei outro rumo depois na nossa vida, que já nós vamos chegar lá, e isso ficou tolhido até pela própria estrutura empresarial daquela época. Mas do meu lado, quer dizer, eu sou ribeirão pretano, meu avô, que era italiano, o Magione, veio para Ribeirão Preto em 1926 e se instalou na Capitão Salomão 96, lá encostadinho no Ribeirão Preto, com um curtume, e que nós vivemos ali até 1965, 66, que quando ele já estava bastante idoso e resolveu se desfazer, ele e os dois filhos, meu pai e meu tio, se desfizeram. Então a gente teve uma convivência, vamos dizer, típica de uma roça, porque tinha, na propriedade, tinha a vaca de leite, o porco, a galinha. Minha avó, que era eslovena, a mulher dele, fazia manteiga em casa, e ela, que foi um doce de pessoa, foi quem mais cuidou de mim na infância, que eu era muito ruim de comida, uma série de pequenos problemas típicos de uma criança, e ela foi aquele doce de pessoa que cuidou de mim, que deu aquilo que eu gostava de comer e não aquelas coisas que na época todo mundo queria que a gente comesse. Então a minha infância foi feita no Campos Elíseos, a juventude também, lá no Palestra Itália, que era o clube dos italianos. A propósito, os pais da minha mãe também eram filhos de italianos, já nascidos no Brasil, que infelizmente eu não os conheci, porque morreram muito jovens de pneumonia antes da criação da penicilina. Então, eu também não tive a oportunidade de conhecê-los. Mas eram Paulinelli e Basso, tudo japonês. E na nossa infância, na nossa juventude, lá no Campos Elíseos, eu conheci a minha mulher, que até hoje nós estamos juntos, faz 45 anos que nós somos casados e tivemos mais 6 de namoro. Faz 51 anos que nós dividimos aí as alegrias e poucas tristezas. Temos uma família que a gente hoje considera o esteio das nossas vidas. 2 filhos, 4 netos. 2 netos de um filho e 2 netos de outros filhos. Todos homens. É uma família de macho. E nessa trajetória, em 1966, eu consegui meu primeiro emprego no revendedor Caterpillar aqui de Ribeirão Preto. Fui muito feliz, tive uma carreira muito... Em 4 anos e pouco, eu era o gerente do departamento, o maior departamento da empresa em quantidade de trabalhadores. Formamos uma equipe extraordinária e que culminou com a indicação da minha pessoa para a primeira e única experiência da empresa no exterior. Em 1977, eu fui convidado para ser o gerente, o administrador da empresa no Paraguai, que ela fez uma sociedade com o revendedor de lá para atender a obra de Itaipu. Então nós vivemos lá em Assunção, a capital do Paraguai, por quase 6 anos, toda a família. Também foi uma experiência extraordinária, do qual o sucesso veio com o trabalho, criamos equipes com os paraguaios, andamos todo aquele país, de que nós temos um carinho muito especial até hoje por esse país. Depois disso,
quando nós voltamos para cá, aí já entrando, deixei a empresa por uma razão muito simples. Fui convidado para ir a São Paulo, para trabalhar em São Paulo. E não aceitei e pedi demissão, deixando a empresa. Estive por um período com um irmão mais velho, que tinha uma distribuidora de produtos farmacêuticos e hospitalares já em franca ascensão. Fomos sócios um período, mas eu entendi que aquilo não era o meu negócio. E em 1990, nós criamos a nossa empresa com produtos químicos e em 1992 virou indústria de tintas que nós estamos até hoje. Até esta passagem de indústria de tintas tem um capítulo muito interessante que depois tomou outro rumo que aí sim muda os caminhos da minha vida. Em 1991, a gente entendeu de que ao invés de revender os produtos, seria possível fabricá-los aqui em Ribeirão Preto, adicionando água e outras coisas, e soubemos de que havia uma lei que proibia a industrialização de um sem número de tipos de indústria, inclusive a de tintas. Naquela oportunidade, eu era diretor de plenária da Associação Comercial Industrial, é aquele diretor que tem 3 reuniões por ano, então busquei ajuda na ACI, como é que poderia ser resolvida essa questão de eu me tornar industrial quando havia uma lei que proibia, na realidade, essa situação. A diretoria daquela época, então, disse, olha, existe um deputado estadual que já tomou conhecimento dessa lei e quer mudá-la. Como você é diretor da casa e está prejudicado, você vai representar a associação comercial nas reuniões que estão sendo promovidas, que precisam ser discutidas para que essa lei seja alterada. A lei proibia a industrialização na bacia hidrográfica do Pardo e do Baixo, do Médio Rio Grande, ou seja, uma área territorial enorme que bloquearia o desenvolvimento desta região de forma extraordinária. Melhor nem citar quem foi o autor de lei, porque ele não está mais conosco, e quero crer que ele mesmo se descuidou à época e deixou essa lei passar. Aí nós iniciamos essas reuniões em conjunto com entidades ecológicas, a CETESB, algumas outras pessoas e o PT. Por quê? O deputado daquela época que queria mudar a lei era o deputado Antônio Palocci Filho, que fui conhecê-lo, um jovem, ele é bastante mais moço do que eu, mas de uma visão bastante diferenciada. Nós nos demoramos 9 meses para alterarmos esta lei, para chegarmos num consenso, de que todos estavam em harmonia, de que ela precisaria ser mudada. E no mês de outubro de 1991, na sede da CI, nós estávamos reunidos lá, era lá que a gente fazia essas reuniões, chegamos ao consenso, firmamos um documento. Coincidentemente, o prefeito da época estava no 6º andar lá com alguma reunião de outro assunto. Nós o interrompemos, pedimos que ele, se ele daria o seu aval, o que ele fez. E imediatamente nós corremos atrás do deputado Palocci Filho para que ele fizesse a modificação. Ele teve uma passagem que para mim foi muito marcante e até hoje eu não me canso de repetir. Eu que fui o encarregado de procurá-lo para que fizesse a nova lei. Ele me disse, meu caro, eu sou adversário do governo paulista. Se eu apresentar essa lei, jamais ela vai passar. Você tem que procurar o deputado tal, que é o líder do governo na Assembleia e que vai fazer essa modificação. Naquele momento, eu enxerguei no deputado Palocci inteligência e humildade. Humildade porque não quis ser aquele, não, fui eu quem mudei e deu a indicação. E inteligente, nos mostrando qual era o caminho para que nós conseguíssemos. Felizmente, esse deputado que ele indicou rapidamente tomou as providências, foi aprovada e sancionada em 20 de dezembro de 91 pelo então governador Fleury, que também como um amigo da nossa cidade, mesmo sendo de outro partido, ajudou muito depois na reforma do Teatro Pedro II e outras coisas de valor que ele trouxe para Ribeirão Preto. É uma pessoa que eu também tenho
um apreço bastante grande, depois que eu o conheci. E em 92, por conta da sanção dessa lei, nós pudemos nos tornar microempresários da área. Hoje nós somos pequenos empresários da área e que, vamos dizer, eu estou citando o meu exemplo, mas são milhares de empresas que hoje estão nessa região de que foram modificadas. E o que levou esse trabalho desses 9 meses de muita paciência, muito diálogo, imaginem as entidades ecológicas com os bloqueios, não, porque isso, que aquilo. Felizmente, nós temos a CETESB, que é uma empresa muito importante em termos de meio ambiente, que soube nortear e fazer com que todas essas entidades concordassem com aquilo que nós estávamos propondo à época, que se tem efluentes, tem que ser tratados antes de serem jogados em qualquer lugar que seja. Foi por isso que nós conseguimos esse grande passo. Os antigos da Associação Comercial e Industrial enxergaram em mim uma novidade em termos daqueles que até então tinham sido presidentes da casa e que estava num momento de passagem de eleições, que deveria haver modificações, e me convidaram para ser o candidato à presidência da Associação Comercial. Naquele momento eu não sabia nem direito o que era a Associação Comercial e de princípio eu não aceitei. E, porém, posteriormente, e uma pessoa que não tinha nada a ver com a Associação Comercial, Dr. Ábido Simão, meu grande amigo, uma pessoa que eu tenho uma estima extraordinária, médico renomado que ajudou muito num acidente de um dos meus filhos, que esse preço, isso não tem preço que ele fez para a nossa família. Ele me chamou de lado e disse: você não pode recusar um convite desse. É uma honra ser presidente da Associação Comercial. Se você se sente um pouco tolhido por não saber exatamente o que é ser um presidente de uma entidade, nós estamos aqui para ajudá-lo. Eu, o Geraldo Meira Silva, que já foi presidente, o Walter Barilari, que já foi presidente, o Laguna, que está deixando agora a presidência, todos nós, o Orlando Rodrigues, que é presidente do Sindicato do Comércio, todos eles vão estar com você para te ajudar. E sem saber mesmo direito o que era, eu aceitei e fui eleito por aclamação. Até mesmo naquela época, uma outra pessoa querida que já não está mais conosco, o Espertinho, eu não estou me lembrando o nome dele agora, o Antônio qualquer coisa, mas o Espertinho tinha um programa na TV Clube, que ele fazia uma entrevista. E, lógico, a época que eu fui entrevistado, logo depois de ter sido eleito presidente da Associação Comercial, meus filhos gravaram a minha primeira aparição, digamos, em um veículo público. E ele me faz a clássica pergunta: mas, Gione, o que é ser presidente da CI? Como eu sou uma pessoa muito espontânea, eu abaixo a cabeça, porque eu realmente não sabia exatamente o que era ser presidente da CI. E dei uma enchidinha de linguiça dizendo a ele: meu caro, é cuidar do lado empresarial, fortalecer as entidades, os elos e etc. E passou. Mas aquilo, quando eu vi o vídeo na minha casa, foi uma chamada de atenção. Eu preciso conhecer melhor o que é isso, saber melhor do que é a Associação Comercial. E daí, dividi meu tempo, comecei a vir tipo 4h30 da tarde para a CI, ficar até a hora que fosse necessário, adentrando a noite para ir conhecendo as coisas. E é uma história assim interessantíssima. De cara, eu falei: do que sobrevive a entidade? Do SPC. E eu espontaneamente: puxa, mas justo de uma coisa negativa? É, mas são essas informações que nós vendemos e que dá o respaldo financeiro para a entidade. Os amigos que estão aqui hoje me vendo e me ouvindo, que eu agradeço muito de estarem aqui, vamos estar juntos em muitas batalhas, quem sabe, aí pela frente. Eu falei: mas não é possível. Quem paga salário, isso? E quantos sócios nós temos? 600. Meu Deus do céu, toda essa estrutura e essa situação. E comecei a pensar o que nós precisaríamos fazer. Naturalmente, falei: bom, essa entidade tem que pensar no pequeno, como eu. O grande tem sobrevivência natural, espontânea, com seu dinheiro. Eu preciso pensar nos pequenos.
O que, que falta neste momento para o pequeno empresário? Fiz uma pequena pesquisa e a resposta foi unânime. O que falta é o convênio médico-hospitalar. Àquela época, 1993, a propósito, eu fui eleito em agosto de 1992 e tomei posse em outubro de 1992, justamente no momento em que o então candidato Antônio Palocci foi candidato a prefeito e ele teve a oportunidade de estar dentro da associação comercial transmitindo as suas ideias, o que ele entendia que seria interessante para a nossa cidade naquela oportunidade. E foi muito feliz, teve um sucesso muito grande, me recordo muito bem disso, e que foi ali também que começou a nascer um ótimo relacionamento entre o Palocci e o Maggioni. Mas voltando lá para a ACI, sabendo disso, falei, bom, precisamos criar, naquela oportunidade, para você poder participar de um convênio médico-hospitalar, precisavam de 20 pessoas. Quer dizer, precisava ser uma empresa média, com 20 empregados ou 20 colaboradores para poder ter o convênio médico. E nós tivemos a ideia da ACI ser a grande empresa e as pequenas empresas os seus membros. Chamamos as duas empresas que prestavam esse serviço aqui em Ribeirão para fazerem as suas propostas. Uma delas, depois de fazer uma análise, entendeu de que a nossa ideia não teria sucesso, nos transmitiu isso formalmente a nosso pedido, porque era uma espécie de concorrência, não pública, mas uma concorrência que nós estávamos fazendo, e sobrou só a outra empresa, São Francisco Clínicas, e de que nós ainda marotamente dissemos, olha, pela escala que poderá acontecer, o seu concorrente está nos dando 30% de desconto. Isso é a primeira vez que eu transmito de uma certa forma pública. E a outra empresa disse, não, nós vamos lhes dar 35% de desconto na nossa tabela. Então, quem for sócio da CI vai ter 35% de desconto na nossa tabela. Só que o risco da inadimplência é da entidade. Quer dizer, era um passo bastante importante para a gente, uma decisão muito importante e séria para a gente tomar naquele momento. Mas, mesmo assim, nós tomamos a decisão acreditando que a pequena empresa iria pagar os seus convênios. Passado um ano, nós conseguimos mais de 2 mil sócios em função deste convênio, que era um benefício para o pequeno empresário, e aí sim nós fizemos o contrato definitivo, transferindo a São Francisco o problema da inadimplência, se ela houvesse. Houve uma pequena inadimplência nesse período do primeiro ano, isso é muito natural em todos os negócios, nós dividimos, a São Francisco entendeu de que deveria dividir, e daí para frente esse problema passou para lá, ficando só para a entidade uma parcela dessa venda, vamos dizer assim, e de que em 4 anos nós alcançamos 7 mil sócios. Imagine, de 600 para 7 mil, o que nos permitiu fazer uma série de outras coisas. Inclusive uma ideia que a gente teve lá no passado, chamado Regionet, quer dizer, por custo da própria entidade, com uma máquina grande da época, seria as empresas da região de Ribeirão Preto estarem dentro dessa máquina, oferecendo seus produtos, com o objetivo de haver um intercâmbio maior entre Ribeirão e a sua região, fazendo com que o dinheiro ficasse aqui, não só do custo de material, mas a logística, um entrelaçamento, mas infelizmente isso acabou não vingando concretamente na nossa gestão e quem me sucedeu não deu mais atenção a isso e foi desligado. Mas os grandes passos que a gente foi conseguindo dar, acertando as distritais que eram praticamente sem vida, nós passamos da vida para o Ipiranga, para a Vila Tibério, para o Complexo Aeroporto, o Campos Elíseos foi a primeira que não foi na nossa gestão, era a primeira e única até então. Passado isso, nós fomos levando a entidade para toda a sua região. E paralelamente, de 93 a 96, aí sim, digamos,
o prefeito Palocci, já eleito, passou, me ofereceu até um cargo à época para que eu estivesse no seu governo. Eu disse a ele, olha, eu tenho que cuidar da entidade. Mas eu não tenho vergonha alguma, muito pelo contrário, foi uma honra ser um secretário sem pasta dele, de qualquer forma. O que nós fizemos naqueles 4 anos, eu dou muito crédito à inteligência, à perspicácia dele, à visão que ele tinha das coisas, e eu era uma espécie de soldado de que ia atrás daquelas novidades, desvendar ou esclarecer coisas que às vezes dentro da área pública não seria a melhor alternativa. E fomos criando ideias, e ele foi tomando conhecimento qual eram as dores do pequeno empresário, da situação de que precisava ajudar aquele mais necessitado. Filosofia profunda do PT, a criação do orçamento participativo, e que ele me convidava para eu ouvir, estar junto, que é uma ideia extraordinária. Essa é uma ideia que não tem preço. Esta cidade teve as suas coisas, os postos de saúde, as escolas, escolhida pela população, pela localização, de uma forma extremamente democrática, dirigindo as fatias do orçamento para cada região e atendendo o que a população necessitava. Fazendo um pequeno comparativo, mais ou menos como nós, quando criamos, nascem os convênios médicos, passando para os pequenos empresários, deixando de que eles também tomassem as decisões nas distritais que nós fomos criando ao longo desse período. Então, esse momento que Ribeirão viveu com o Palocci prefeito, menino, muito moço, em parceria com a Associação Comercial, foi criando um elo de ligação com os empresários, alguns grandes que nós, na segunda gestão nossa, trouxemos alguns grandes empresários para estarem na diretoria, até mesmo para a gente conhecer melhor o que era a vida de um grande empresário, de um usineiro, que a gente, digamos, em algumas oportunidades até tinha uma má impressão dessa área, talvez por uma bobagem, que isso para nós realmente foi página virada. Teve gente que participou ativamente, contribuiu, colaborou conosco de uma forma muito grande, sendo grande empresário. Mas a grande maioria eram os pequenos empresários que cuidavam disso. Então, esses passos da vida, Palocci e Maggioni, que começaram em 1993, digamos, Maggioni, dá um pulo nesse setor, verifica para mim o que pode ser feito. Até mesmo, em alguns momentos, por questão financeira. A administração pública é muito limitada, é muito amarrada para poder mexer para lá e para cá. E na entidade, depois com uma saúde financeira extraordinária, depois das coisas que nós criamos, especialmente esse convênio médico, isso trouxe possibilidade de reestruturar todo o prédio da entidade no centro, fazer as distritais como nós falamos. Então eu tinha chance de conhecer situações da vida pública, mesmo com a parceria da Associação Comercial. Aliás, essa palavra, lógico que ela faz parte do dicionário do nosso idioma há muito tempo, mas ela foi extremamente divulgada no nosso país a partir de Ribeirão. A parceria entre o governo do PT e os empresários através da Associação Comercial e do seu presidente em especial, Maggioni, que fizemos coisas do arco da velha, vamos dizer assim, em prol e em benefício sempre da sociedade. Aí nasceu a ideia do distrito industrial. Quer dizer, e a época ainda foi feito um concurso onde a pequena empresa que se fosse para o distrito, crescesse no distrito, ela ganharia o seu lote. Foi feito isso, 32 empresas foram agraciadas e depois consolidadas quando o distrito realmente, definitivamente aconteceu. Outras coisas importantes, o centro de convenções. Foi feito também uma licitação de concessão. Quer dizer, vejam as ideias,
o brilhantismo em Ribeirão Preto em 1994, 95, criando esses espaços que até então eram desconhecidos no nosso país. Foram realmente ideias e fatos muito importantes. A empresa que ganhou a licitação da concessão para fazer o centro de convenções, logo no ano seguinte, embora já não era mais governo do Antônio Palocci, ela teve alguns problemas e o governo que sucedeu ao Palocci, em outras palavras, cancelou aquela concessão. Até tem uma passagem, no momento que eles ganharam a eleição em 96, até a posse do prefeito, quando tem aquelas reuniões, eu fui chamado para uma reunião privada com o Roberto Jabali, que ganhou a eleição, dizendo de que iriam cancelar o Distrito Industrial e o Centro de Convenções. No Centro de Convenções, como fui eu que acompanhei a empresa e já tinha estado lá depois que ela havia ganho e tomei conhecimento que não era a melhor situação para a nossa cidade, eu disse, pode abrir mão. Do Distrito, se você fizer isso, você vai brigar com a Associação Comercial e Industrial. Bati a mão na mesa, virei as costas e foi embora. Felizmente, eu quero crer que eles entenderam o recado e o Distrito foi tocado para frente, assim como outras coisas que os seus futuros secretários queriam, digamos, apagar as coisas muito importantes que o Palocci havia feito, justamente pela briga do caso político. Que isso é uma coisa que eu não concordo. A minha filosofia não é essa. Minha filosofia é nós conquistarmos o máximo de pessoas que possam contribuir para um governo, para o bem de uma cidade, de um estado e de um país. As outras coisas, essas brigas, essas rixas, isso para mim não funciona. Já briguei muito. Hoje, a minha visão é de que nós temos que ter uma harmonia, de que as cabeças têm que estar voltadas para a melhoria da nossa cidade, da nossa situação de maneira geral. Passado isso, o Palocci sempre quis me levar para a política. E, infelizmente, a minha visão naquele momento era diferente. Eu dizia para ele, não quero, Palocci. Eu quero continuar no meu negócio, no meu pequeno negócio. Quem sabe para o futuro. Quando se elegeu deputado, ele falou, vamos sair juntos. Eu saio a federal, você é estadual, nós vamos ser eleitos. Você tem uma carreira futura muito importante na sua vida e para a nossa cidade, para o nosso país. O que você tinha que fazer na associação comercial, você já fez. Você tem filho, bota seu filho na empresa, vamos tocar juntos. E eu não aceitei. Finalmente, em 99, nós éramos vizinhos, inclusive. Ele ia muito à minha casa, comer macarronada. Mas, João, você está aí? Pô, fala para a Tereza, tua mulher, fazer um macarrão que eu vou aí comer e depois nós conversamos um pouco. Isso foram passagens da nossa vida muito interessantes. Quer dizer, essa história da macarronada é histórica. E que é incrível. A minha mulher até hoje disse assim, puxa vida, eu sinto saudades de quando o Palocci vinha na nossa casa. Eu gostaria muito que ele viesse novamente. Se ele quiser macarronada, eu faço. Mas se quiser que eu faça outra coisa, também estou à disposição. Então, meu caro amigo e companheiro, o dia que você quiser aparecer, a Tereza vai fazer a macarronada de novo e vai ser uma alegria muito grande nós podermos recebê-lo na nossa casa mais uma vez. Mas naquela época, ele foi lá e ficamos até 1 hora da manhã para me convencer a ser o candidato a vice-prefeito. Digo isso até com uma certa, assim, um amargorzinho, porque até então eu não entendia de que ir para a vida pública era galgar, era subir degraus, era aprender, era poder exercitar aquele conhecimento para toda uma comunidade e não só para uma pequena comunidade, como era o caso da Associação Comercial. Mas ele realmente me convenceu, dizendo, Magione, você só vai ficar no meu lugar se eu morrer. Você imagina, eu não me recordo, mas ele é 15 ou 16 anos mais moço do que eu. Eu pensei na minha idade, falei, jamais isso vai acontecer. Então, está fechado. E, com grande brilhantismo, fomos eleitos com 67% ou 68% dos votos da cidade no primeiro turno.
Esse crédito, eu diria que praticamente é todo dele. É provável que a nossa participação tenha dado aí uns pinguinhos àqueles que até então tinham alguma certa restrição com o partido, mas que estavam do nosso lado e devem ter ajudado. Mas foi uma eleição fantástica, extraordinária. No primeiro ano, aquele ano de adaptação, ele me convidou para ser secretário. Eu disse a ele, para ele ter mais uma pessoa no governo, que se eu fosse secretário, ele teria um vice-prefeito secretário. Ele tendo secretário, mais o vice-prefeito. E ele entendeu e concordou claramente. Ele falou, vai para o planejamento, mas ele colocou uma pessoa no planejamento e passou a ter o vice-prefeito também como seu assessor. Fiquei um período aqui no Palácio, arrumamos a sala do vice-prefeito, porque tinha virado um depósito de móveis velhos, que a vice-prefeita anterior era secretária e abandonou a sala da vice-prefeitura. Nós montamos essa sala e ficou um suporte de atender pessoas, quando ele estava ocupado com outras coisas, de atender a população até no piso térreo, que é um pouco mais cômodo, e depois passar para os setores que fossem possíveis. Com isso, a gente foi galgando cada vez mais. E aí sim, eu me recordo bem, em 2002, no orçamento participativo, a definição do que deveria ser feito na nossa cidade de acordo ao nosso orçamento. O que eu tenho memória é do meu orçamento, o último orçamento de 2004. Estou dando um passo para frente aí. Na verdade, em 2002, ele se tornou, da campanha do Lula, o coordenador da campanha do que viria a ser o nosso presidente em seguida, e assumi a prefeitura interinamente por algum período em 2002, e definitivamente em 23 de novembro de 2002, ele me passou o bastão porque ele se tornou ministro da Fazenda. Quer dizer, uma honra para a nossa cidade, uma honra para o nosso país, porque o que ele fez como ministro da Fazenda, um dos primeiros passos, criar o Simples, baseado no tempo que ele andava no meu Fiat Uno, porque o Palocci não dirige. Então, muitas vezes que nós tínhamos algumas reuniões à noite em algum lugar, eu o apanhava. E eu tinha um Fiat Uno, sem ar-condicionado e sem direção hidráulica. Então, eu falava para ele, esse é o carro do cara que é mais pobre, do pequeno empresário. E imagine, eu pago piso e impostos igual a BASF, porque eu sou da indústria química. E não faz sentido uma coisa dessa. É impressionante, rapidamente, no início do seu mandato como ministro da Fazenda, ele me chamou lá umas duas, três vezes para acabar de formatar, fazer de que forma seria o Simples, e colocou em funcionamento. E estava criando o Simples para as grandes empresas. Estou fazendo uma analogia. Os impostos mais ou menos baseados no que seria para as grandes empresas. E outra coisa que eu me recordo muito bem, todo mundo diz, o Brasil deve para o FMI. Foi uma das primeiras coisas que ele fez, pagar o FMI. Foi tirando, criou um direcionamento, uma confiança externa e interna na área empresarial, como eu nunca tinha visto no nosso país. Quer dizer, nós vivemos, passamos a viver momentos do qual ele criou aquela confiança que todo pequeno, grande empresário, investidor precisa ter num país para andar para frente. Então a gente sente muita falta, muita saudade disso, especialmente hoje na situação que nós estamos vivendo, infelizmente, mas que eu tenho certeza de que ainda em 2016 essa situação vai ser modificada. Está começando a se modificar e deverá chegar lá. Então, meus amigos, ter participado dessa convivência dos companheiros do partido, o pouco ou o que eu aprendi de política, de conviver com a população, de fazermos o que ela deseja, foi exatamente neste partido, com essas pessoas, com as discussões, os atritos que nós tivemos muito interessantes, mas plenos de objetivos e que, através dessas discussões, chegamos a consenso. Voltando ao orçamento,
em 2004, o orçamento da cidade de Ribeirão foi de 320 milhões de reais. Naquele ano, baseado no orçamento participativo de 2002, que nós, entre 2003 e 2004, entregamos 10 novas escolas, 10, e 6 postos de saúde, sendo um deles, o do Quintino, um mini hospital, digamos, para aquela época. Até veio para sua inauguração, o presidente Lula esteve aqui, porque era um fato muito importante. Se nós fizermos uma regra de 3, dividirmos 6 postos de saúde pelo valor do orçamento de 2004 e multiplicarmos pelo orçamento deste ano, eu não estou com a calculadora aqui, mas eu já fiz essa conta. Em 2015, a prefeitura deveria entregar 35 postos de saúde, para fazer uma analogia, e 47 novas escolas, o que a gente sabe que não está acontecendo. Então, nós precisamos encontrar um novo caminho, não é um novo, um outro caminho, para que possamos trazer para este município estas coisas como eu estou dizendo agora. Se nós conseguimos fazê-lo lá naquela oportunidade, eu tenho certeza de que hoje é muito possível e seríamos mais capazes ainda de fazermos para que Ribeirão tivesse a sua população atendida como merece. Quer dizer, aquele pobre lá, que outra coisa, foi também nessa oportunidade que eu aprendi a recorrer aos bairros e ver de perto a situação daquela pessoa realmente pobre. Que você chega em casa, a mulher tem uma escadinha de filhos, cadê seu marido? Saiu para ver se faz um bico, para ver se consegue trazer uma comida para dentro da nossa casa. Quando eu vi isso, até com a ajuda da ex-vereadora Joana e de mais algumas outras pessoas, nós criamos hortas comunitárias. Estou me lembrando o nome do bairro agora, do lado do Quintino, tem o 1 e o 2, Salgado Filho 1 e Salgado Filho 2. Falou, companheiro, obrigado. Salgado Filho 1, o Daerp botou o bico d'água, a Associação Comercial doou as primeiras sementes. Foi um resultado muito positivo. Criamos o banco de alimentos por uma ideia simplista. Os pequenos hortifruti granjeiros da cidade se reuniam no tempo e o encarregado deles, que eu não me recordo o nome agora, é um nome diferente, inclusive, era um agrônomo e também hortifruti granjeiro, me visitou na prefeitura e disse, senhor, precisa nos dar uma mão. Como? Vá nos ver, vá na nossa feira, 5 horas da manhã, que é a hora que a gente comercializa os nossos produtos aqui da região. Deixa eu ver, era na Avenida Bandeirantes, no início da Avenida Bandeirantes, num triângulo encostado no Ribeirão Preto, e por coincidência naquela noite choveu no meio do barro, numa situação muito difícil de realmente se conviver. E os galpões da antiga CEAGESP desocupados. Nós demos um trato num deles, fizemos a demarcação, vamos chamar de baias, porque seria o box de cada um do pequeno hortifruti granjeiro, foi criado um aluguel, porque não podia ser dado, pequeno, que coubesse no orçamento deles, e a troco disso eles passariam a nos dar 5 toneladas de alimentos por mês para que nós distribuíssemos à população mais pobre. Quando nós deixamos o governo, eles já estavam entregando quase que 50 toneladas. E eu tive a alegria de ver em vários bairros, a gente fazia em bolsas de saco plástico, tudo legumes, frutas, aquilo que eles não vendiam no seu dia, mas em perfeitas condições, eram colocados em bolsas e nós íamos na população e entregávamos. Conseguimos uma verba federal para trouxemos uma máquina que moe casca de ovo, fazia uma farinha típica daquela época, que consolidou. Hoje, eu tenho a informação de que está praticamente parado o banco de alimentos. Então, todas essas coisas que a gente fez, criou, fora o asfaltamento da Vila Elisa, do Jardim Progresso, quer dizer, levar infraestrutura e asfalto para aquela população tida como marginalizada dentro da nossa cidade,
foram ganhos, foram coisas que a satisfação que nos dá dentro do coração, de você poder ver a pessoa se sentir realmente um cidadão, isso não tem preço, gente. E insisto, nós precisamos voltar a fazer isso, com total desprendimento, sem pensar que se eu vou ter salário, se eu vou ter isso, não. O objetivo de doar realmente, de saber administrar para poder levar em paralelo à administração empresarial, para que haja mais negócios. Quer dizer, olha o distrito hoje. Ontem, voltando de viagem de Minas Gerais, ainda com luz do dia, chegando, a minha mulher estava junto e falou, é incrível, outro dia isso não tinha nada. Olha a quantidade de galpões que estão aí, gerando emprego, gerando renda, impostos para a cidade. Isso que é a convivência feliz do poder público com todos os seus segmentos. O empresarial, que gera renda, emprego, a população mais necessitada, que precisa do posto de saúde, da escola pública de primeira qualidade. Nós fizemos 3 treinamentos para os professores na nossa gestão para aprimorar, melhorar a sua didática, a sua forma de ensinar os nossos pequenos para que se tornem os grandes no futuro. A equipe de governo que nós tivemos, pessoas extraordinárias que conviviam com essa filosofia, que batalhavam no campo conosco, são coisas que nós precisamos consolidar, trazer novamente para a nossa cidade, porque hoje eu tenho uma certa preocupação com o endividamento da nossa cidade. E olha que hoje ainda Ribeirão teve verbas federais praticamente como nunca teve. Então, meus amigos, precisamos pegar de novo, né, agarrar essa situação e falar, vamos trabalhar para nós chegarmos novamente num governo de que o orçamento participativo vai levar à população aquilo que ela merece e vamos fazer um orçamento de forma que a gente possa conviver em harmonia com todos nós. Eu acho que... Gilberto, vamos voltar um pouco ao tempo. No ano de 92, nós tínhamos um principal desafio na cidade de Ribeirão Preto, que era a questão do tratamento do esgoto. Naquela época, apenas 2% do esgoto era tratado na estação de Bonfim Paulista. Durante a campanha, houve inclusive um acirramento por conta da proposta que nós levamos ao conhecimento em decorrência da proposta do candidato, que era na época o Nogueirinha. E o Palocci se contrapunha àquela proposta que estava sendo colocada, e o desafio maior era, Ribeirão Preto tinha no seu orçamento condições de bancar, construir, estruturar um programa, um projeto, um plano de tratamento de esgoto, onde poderíamos colocar Ribeirão Preto num cenário nacional e a sua administração visando o tratamento de 100% do esgoto. Quando da eleição... Você se recorda, e depois, durante já o primeiro ano, a discussão da implantação deste programa. A primeira legislação no país, elaborada pelo Dr. Sérgio Roxo, de concessão de tratamento de esgoto à iniciativa privada, foi feita em Ribeirão Preto. E aquilo gerou, inclusive no nosso partido, uma polêmica muito grande, porque... jornais da época, a imprensa, tratava o Palocci como um prefeito privatista. O PT privatiza o esgoto em Ribeirão Preto. E, na verdade, nós estávamos ali implementando o que já começava com você, as primeiras discussões de parceria pública-privada. E você poderia recordar da época e falar para os nossos... companheiros. Verdade. Zé Alfredo, grande batalhador, temos uma convivência feliz, muito boa até hoje, graças a Deus. Mas o Zé foi um dos bons aliados à época, aquele que às vezes vinha e falava no pé do ouvido o que deveria ser feito, graças à sua experiência.
estamos aqui hoje. Muito bem lembrado, Zé. Isso foi um passo extraordinário para Ribeirão, para a história da nossa cidade, para a história do país. Quer dizer, a primeira cidade a ter uma concessão de algo muito grande e de extrema importância, que é o tratamento de esgoto. Até lembrando que o tratamento de esgoto de Bonfim Paulista era aeróbico, ou seja, a céu aberto. E isso trazia, em determinados momentos, um mau cheiro extraordinário naquela região. E com a vinda do esgoto tratado da forma como está hoje, um dos primeiros lugares que passou as tubulações foi em Bonfim, para que se secasse aquela lagoa. Então, Zé Alfredo, companheiros, o Palocci realmente é uma pessoa que eu considero extraordinária em termos de inteligência e de uma visão de futuro, que isso deve ter um outro adjetivo aí que qualifique melhor do que visão de futuro, para poder realizar e fazer as coisas numa velocidade que o que um governo leva 4 anos, ele fez em 1 ano. Isso é fantástico. E, por outro lado, você lembrou que os petistas, como? Você está entregando ouro para o bandido, nós somos mais estatizadores do que privatizadores. Por outro lado, o lado empresarial bateu palmas. Falou, pô, esse rapaz do PT, porque ele era um rapaz, está sabendo fazer as coisas de uma forma inteligente. Quer dizer, fez uma concessão, o município vai ter esse tratamento para o resto da vida, força de expressão, e a cidade, a população ganha com tudo isso, né? E daí, Zé, provavelmente existe tantas outras coisas que nós fizemos juntos. É uma passagem que ele pediu para eu dar um pulo a São Paulo, que ele recebeu uma proposta de se fazer um autódromo em Ribeirão Preto. Ele falou, mas Joana, é melhor você ir lá como lado empresarial para saber como é. E foi uma pena, porque as pessoas que tiveram a ideia, na verdade, queriam ganhar dinheiro, como toda empresa, só que de uma forma um pouco mais simplória. Olha, vocês nos dão 10 milhões de reais para a gente depois iniciar. Nós queremos 10 milhões pela ideia, em outras palavras. E por isso, naturalmente, nós não fizemos o barco andar por essa razão. Mas quem sabe, né, ainda no futuro, a gente possa ter uma situação dessa. Até nós estamos aqui de uma forma tão democrática, eu sou tão espontâneo, né, de lembrando das coisas. Quem estimular aí minha memória para de coisas que eu estou deixando passar, eu vou até agradecer. Mas é, toca, me cutuca com vara curta. Também nós tínhamos aquela questão que você colocou muito bem, do desafio do orçamento, que era bem menor na proporção do que é hoje. E uma situação que estava em discussão em nível nacional, no Congresso, era a quebra do monopólio do sistema Telebrás. Sim. E nós tínhamos aqui uma empresa, a CETERP, que ela ainda não era regularizada juridicamente, né? Nós tínhamos até o nosso falecido jornalista, Wilson Tony, dizer que era um dromedário jurídico, porque ainda não estava definida se era uma autarquia, se era uma empresa, se era um departamento. E naquele momento, também da classe empresarial, da Câmara Municipal, iniciou-se a discussão de transformar a empresa numa sociedade anônima de capital aberto. Essa discussão, tanto quanto a do esgoto, foi muito polêmica. Teve, durante muito tempo, notícias na imprensa nacional sobre como se daria essa questão. Também foi a primeira, pioneira no país, né? Depois da quebra do monopólio, em Ribeirão Preto estava se tratando, né? E a visão da oposição, até de forma maldosa, porque diziam que não estava abrindo capital, estava privatizando, estava vendendo, os funcionários iam perder postos de trabalho, enfim. Resumindo, para você completar, quando passou-se o processo na Câmara Municipal e se concretizou a abertura
do capital, nós tivemos em um ano a entrada de recursos extraordinários de 57 milhões. E naquele ano específico, de 95, nós tínhamos 5 milhões no orçamento para investimento. O resto era custeio, folha de pagamento, enfim. Ou seja, mais de 11 anos de progresso, teve apenas um ano. 11 anos de orçamento de investimento em um ano, e ali Ribeirão Preto virou totalmente o rumo da sua história, se concretizou. E você teve uma participação importante, é bom que você registre isso também. Obrigado, é verdade. Até você me fez lembrar de uma outra, que aí eu vou emendar, que é o aeroporto internacional. Verdade, quando o Palocci teve essa ideia e enxergou essa situação, provavelmente eu devo ter sido uma das primeiras pessoas que ele procurou e nós trocamos ideias. A ideia foi evoluindo, nós devemos ter feito 3 ou 4 reuniões com empresários de todos os níveis na associação comercial para termos a informação concreta, todos sempre foram favoráveis por causa dessa visão. Quer dizer, eu não me lembrava que naquele momento o município só tinha 5 milhões para investimentos e da noite para o dia, praticamente, passou a ter o que seriam 11 anos para frente na mão para poder fazer investimentos e que realmente foi feito. Avenidas, pontes, que eu acompanhei isso até a Via Norte, hoje chamada Via Norte, que tem o nome do meu pai, Complexo Viário Francisco Maggioni, mas foram coisas, benefícios que vieram em decorrência dessa abertura de capital. Mais uma vez, o brilhantismo, a visão de que o Palocci sempre teve de saber atuar do lado público com o lado privado e trazer, tirar o melhor proveito na acepção da palavra para toda a comunidade. Isso me fez lembrar 93, Delfim, que a gente sofremos, em termos de associação comercial, uma pressão de empresários exportadores e importadores, que nós não tínhamos um EAD, entreposto aduaneiro do interior, que é uma alfândega, um porto seco, vulgarmente chamado, e um aeroporto internacional de cargas. O EAD era uma coisa mais tangível, internacional de cargas. Eu procurei o Palocci, o prefeito, troquei ideias com ele, ele falou assim, ó, te passo o bastão. Vai atrás das duas coisas. O caminho é Receita Federal, porque as duas coisas dependem deles, tanto o EAD quanto o aeroporto internacional. E depois o desdobramento do aeroporto é outra coisa, mas você tem meu aval para tocar o barco. Fui para a superintendência da Receita Federal em São Paulo, pedi as duas coisas, era uma senhora, a superintendente estadual, ela disse, olha, o EAD, o senhor tem que pedir autorização para Franca, porque o EAD de Ribeirão é em Franca. Se os empresários de lá concordarem formalmente que Ribeirão pode ter o seu, em 6 meses o senhor vai ter o EAD em Ribeirão Preto. E isso aconteceu exatamente como eu estou contando. O aeroporto, nós estamos totalmente favoráveis. A hora que o senhor estiver consolidado, basta nos procurar que nós colocamos a aduana dentro do aeroporto. Mas isso poderá durar 20 anos. Ah, por quê? Por causa do envolvimento político. O senhor vai depender do Estado, o aeroporto de Ribeirão Preto é estadual e vai depender. Aí voltei, transmiti de novo ao Palocci, ele falou, ótimo, o EAD está resolvido, continua você, vai no DAESP. Naturalmente, era o PSDB que estava no governo. E eu protocolei em junho de 1993 o pedido de internacionalização do aeroporto em nome da Associação Comercial e Industrial. Durante um período, não houve nem resposta, absolutamente nada. Depois de um tempo, até quando o atual governador se tornou governador pela ausência do Mário Covas, ele assumiu interinamente, e o Geraldo Alckmin deu uma atenção, passou a responder positivamente, e nós iniciamos um processo de que foi culminar em 2004, setembro, outubro de 2004, com a concessão do Aeroporto Internacional de Cargas para uma empresa que está até hoje. Então, na verdade, fui eu
que conduzir todo esse processo, mas sempre com o apoio, aquela informação mais precisa, principalmente do lado público, pelas mãos do Palocci. Então, o aeroporto internacional fomos nós que pedimos, mas juntamente no mesmo governo dele, no seu primeiro governo, e com seu aval, mesmo posterior, quando ele não estava mais presente. Infelizmente, aí houve uma série de problemas, especialmente de meio ambiente, e existe ainda um TAC, que foi assinado em 2008, e de que pode ser que juridicamente esse aeroporto não se consolide. O governador continua dando voltas aí para que se consolide, mas transitou em julgado, como é dito, depois do TAC assinado, ficou mais de 2 anos sem que qualquer órgão ou qualquer pessoa movimentasse para tentar mudar. Então, nesse TAC, a pista não pode aumentar em nada. Foi feito um estudo, se muda a cabeceira da pista e dá para virar um aeroporto internacional, mas a gente não sabe por quantos anos. Talvez fosse o momento de se fazer uma reavaliação, se a gente quer um aeroporto internacional de cargas para 10 anos ou se a gente quer um para 100 anos, como normalmente a gente tem exemplos de Guarulhos, de Viracopos e de alguns outros, talvez, no nosso país. Então, a passagem nossa, vamos dizer assim, tanto como secretário sem pasta, como vice-prefeito e como prefeito, foi de extrema importância hoje, na minha visão. À época eu não enxergava tanto. Depois desses anos que eu estou ausente, as reflexões que nós fizemos, a AgriShow, esse sucesso da AgriShow, tem muito a ver com o que nós fizemos na década de 90, 92, 93, 94, 90, e daí para frente. Mas teve um momento aí de que ela balançou. A empresa que contrataram teve uma série de problemas e nós viemos, bancamos inclusive algumas coisas, pagamos contas da AgriShow para que ela pudesse continuar. Uma outra coisa que o Palocci me ajudou muito, os escritórios regionais de junta comercial. Veja que integração, que interação que nós tínhamos. É uma coisa pública, mas que totalmente voltada para o lado empresarial. E cada empresa que tivesse que alterar um contrato de todo o estado de São Paulo tinha que se dirigir na capital e passar por filas e outros problemas que existiam naquela época. A ideia foi nossa, de dizer, por que que não regionaliza, como foi a ideia do Regionet? Aí, como era uma empresa pública, para eu ser atendido como presidente da Associação Comercial tinha uma certa dificuldade, e o Palocci foi comigo. Conversamos com o então presidente da junta comercial, diretor, presidente, não me recordo o cargo, que, pô, é uma ideia brilhante, falou, mas eu não tenho dinheiro para fazer isso. Disse, olha, eu vou lhe dar uma sugestão, procure essa grande empresa que fabrica computadores e peça para ela ajudá-lo. E cada entidade mãe que vai ter o seu escritório regional tem dinheiro para comprar a estrutura para ser montado. E assim nasceu, hoje o estado de São Paulo está totalmente integrado. Você troca um contrato social aqui em Ribeirão e cidades menores da região no dia, se quiser, ou em 3 dias com menor custo. Isso são coisas que a gente foi somando ao longo da nossa vida. E é muito provável que haja muitas outras que eu ainda não estou conseguindo me recordar, mas de que é um capítulo na história do nosso país, em especial da nossa cidade, que precisaria voltar a ser revisto, levar realmente a informação à população do que foi feito nos anos de 93 a 96 e nos anos de 2001 a 2004, que foram passagens extremamente importantes para a vida da cidade, para a vida do nosso país e que não podem ser marginalizadas. Ao contrário, precisam ser usadas como exemplo, quem sabe até para outros municípios. Gilberto, nós temos, na linha que você disse, um registro daquele seminário de concessões e parcerias que ocorreu no JP, e ali mais quase 100 programas e projetos de parceria foram lançados naquele momento, e também foi notícia até internacional em relação a todas as questões que estavam sendo colocadas. Mas para encerrar, eu gostaria que você
prestasse mais um depoimento e até para que você tenha consciência, se já não tem, do laboratório que foi a experiência da segunda administração do Palocci. Você sabe, Gilberto, que você foi o nosso exemplo, o nosso laboratório sobre o que foi lançado em 2002. Essa parceria com a liderança da classe industrial e empresarial, a liderança do capital, mais a liderança dos trabalhadores, do Partido dos Trabalhadores. Esta chapa, esta aliança, culminou-se com a chapa do Lula com o José de Alencar, que é exatamente a mesma coisa, claro, guardadas as devidas proporções do que Ribeirão Preto. E ali, muito das experiências que ocorreram aqui foram lançadas no governo federal. À época, eu não tinha consciência, mas hoje, sem dúvida alguma. E entendo de que, por isso que, mais uma vez, quer dizer, realmente o Palocci é uma pessoa que tem uma visão extraordinária. Primeiro, a forma como nós nos aproximamos, como nós nos entendemos e fizemos tantas coisas. E lógico, ele falou, eu vou fazer o primeiro laboratório em Ribeirão. Eu nunca fui grande empresário, o José de Alencar era um grande empresário. Mas eu era presidente da Associação Comercial e Industrial, então a representatividade do meu nome era grande, embora pequeno empresário. E esse binômio, quer dizer, o Partido dos Trabalhadores, o PT, com o lado empresarial em Ribeirão, e a forma como nós conseguimos não só vencer as eleições, mas consolidar essas ideias de parceria, de concessões, de estimular cada vez mais essa aproximação em benefício sempre da comunidade. Nunca houve benefício privado de nenhum de nós, sempre foi visando o desenvolvimento. E culminou com a vitória também extraordinária do presidente Lula com o José de Alencar, vice-presidente, que aliás, né, de saudosa memória, uma pessoa que foi extraordinária, eu tive a oportunidade depois de conhecê-lo pessoalmente. Quer dizer, era um mineirão pé no chão, como a gente chama, que eu entendo que também deve ter dado a sua contribuição ao governo do país de uma forma muito grande. Eu me lembro muito bem, quando ele foi embora, a tristeza do nosso presidente Lula. Mas é mesmo, Zé, companheiros, existe realmente uma história na cidade de Ribeirão Preto, aliás, Palocci traduziu isso num livro, seu primeiro livro, essa expressão parceria transmitida para o país todo, quem sabe para o mundo. Eu fui notícia no New York Times, por conta dessas coisas que nós fizemos aqui. A gente precisaria voltar a estimular, a fazê-las, a procurar liderança. Se hoje, digamos, tem pessoas que já não podem estar aqui conosco, mas tem uma juventude tão grande, juventude de pessoas 30 anos mais novas do que nós, porque nós estamos todos vovós de uma certa forma, de poder aproveitar essa experiência que nós tivemos, o que nós apanhamos lá naquele passado, para poder chegarmos às conclusões e às coisas que nós fizemos, e se nós pudermos ser seus orientadores, podemos estar ao seu lado, como eu tive pessoas que sempre vim para o meu bem, para me ajudar, para poder estimular e fazer as coisas, com certeza nós haveremos de encontrar novos caminhos para a nossa cidade, para o nosso estado, que ainda é o maior estado arrecadador do país, onde tem muitas coisas, e nosso próprio país. A gente está numa situação bem objetiva, muito parceira de tudo que possa existir, não só do lado empresarial, mas tudo que vem a trazer benefícios para a nossa população, para o nosso desenvolvimento e para a projeção mundial, para que investidores olhem para o nosso país de forma melhor e mais adequada. Companheiros, é uma alegria poder ter estado hoje, quero agradecer esse convite. Hoje eu estou muito ausente da vida pública e de vida política, mas hoje foi um grande estímulo
E quem sabe, até numa outra oportunidade, que se me for dada, eu vou buscar mais lembranças de mais coisas que a gente tenha feito, especialmente para a população de Ribeirão Preto, e poder levar para todos. Então, é com muito carinho, com muita alegria no coração, de que eu pude ter esse momento aqui com todos vocês, falando um pouco da nossa trajetória, e estou de braços abertos para poder continuar atuando nessa trajetória. É isso aí. Olá, militante! Venha conosco conhecer a história do PT de Ribeirão. Viva o PT!